Mensagem de Deus para você hoje. Deus diz que lhe concederá o casamento dos seus sonhos, e isso não será por seu próprio poder, mas pela graça e amor do seu Pai Celestial. Confie em seu Pai Todo-Poderoso, pois ele deseja levá-lo aonde ninguém em sua família já esteve. Você será quem estará celebrando e compartilhando todas as boas notícias, inspirando as pessoas com a sua história de sucesso. Aproveite o seu processo e pense na imagem maior, pois você tem tanta grandeza para oferecer. Digite o sim ou se você acredita nisso. Você não estaria assistindo a isso se não houvesse algo maior e melhor vindo em seu caminho. Você está entrando em um novo e poderoso capítulo da sua vida, não tenha medo, pois seus sonhos se tornarão realidade. Suas bênçãos se multiplicarão hoje, curta este vídeo se concorda. Em 2023, haverá mudanças massivas em sua vida, e seu desejo mais profundo se realizará. O melhor ainda está por vir, o universo está trabalhando a seu favor, o céu está tendo conversas sobre você e anjos foram designados a você. Prepare-se para mais diversão, finanças melhoradas, cura, amor e milagres. Digite o sim ou se concorda. A magia acontece quando você não desiste, mesmo que queira. O universo sempre se apaixona por um coração obstinado que não desiste de seus sonhos. Afirme, estou manifestando o amor que quero, a carreira que desejo e a felicidade que almejo. Os tempos estão mudando, você está destinado a ser mais feliz do que nunca. Não desista da pessoa que está se tornando. Sorria, pois uma grande quantia de dinheiro está vindo até você agora. Alguém ligará amanhã às 15 horas para ajudá-lo financeiramente. Este vídeo é um sinal claro de que algum tipo de milagre acontecerá com você nesta semana. Você manifestará algo pelo qual tem esperado, esteja pronto para receber. Parabéns, o seu desejo se realizará. Você receberá bênçãos, cura, mudanças, amor, novas oportunidades e favor. Tudo o que você tem orado está chegando. Curta este vídeo se acredita nisso. Você receberá uma maravilhosa e inesperada bênção do universo. Esteja preparado para o milagre que mudará sua vida. O mais inesperado presente está a caminho. Você está prestes a encontrar a razão pela qual sua alma precisou cultivar toda essa paciência, humildade e fé. Prepare-se para a mágica rara de um milagre. Acredite e espere pela mágica. Você está entrando em uma nova temporada em que tudo começará a dar certo para você. Você já aprendeu o suficiente, superou tantas coisas e acreditou, mesmo quando foi difícil, nunca desistiu e persistiu em tudo. Agora é a sua vez de receber um milagre que mudará sua vida. Digite o sim ou se você acredita no milagre de Deus. Dinheiro inesperado está prestes a chegar até você. Acredite, digite o sim ou se acredita. Se você está em uma situação em que não quer estar, que você encontre nova força para permanecer forte e determinação para continuar seguindo em frente. Procure honestamente Deus nesse lugar, continue pedindo sua força, visão e intervenção em sua vida. Abra-se para a expectativa de que sua vitória chegará a qualquer momento, não perca a esperança. O amor começa de dentro de você, então sempre tenha controle e coragem para ser autêntico. Permitir que sementes negativas sejam plantadas pode causar desencadeamentos repetidos. É hora de tomar uma posição e focar na bela luz dentro de você. Você é uma alma bonita e incrível por dentro e por fora, como uma estrela brilhante. Digite o sim ou se acredita nisso. Essa é a mentalidade que você deve ter e plante uma nova semente de empoderamento e iluminação. O universo quer que você permita que as coisas fluam e se renda ao que ele tem reservado para você. Ele sabe mais do que sua mente se apega, então confie que o universo vai lhe oferecer muito mais se você se render ao plano divino para a sua vida. Digite o 1111 ou se acredita nisso. Deus diz, e meu filho, saiba que alguém está muito claro que está apaixonado por você. Eles sabem por dentro que você é verdadeiro, valioso e capaz. Essa pessoa se comunicou com você também, ou talvez tenha dito algo que você não gostou. Essa pessoa tem um amor verdadeiro e puro por você, mas tem muita energia,
o que os torna comunicadores muito francos. Vejo que a comunicação não foi feita de maneira adequada, e por isso as coisas esfriaram, mas essa pessoa não quer desistir de você. Ela sabe que o destino uniu os dois por um motivo. Essa pessoa tem muitas responsabilidades a cumprir, mas realmente deseja trabalhar nisso. Também vejo que ela se distrai trabalhando, mas com você ela se torna muito paciente. Ela está disposta a dar tempo e quer esperar pacientemente, somente por você. Digite o estou dentro ou se acredita no milagre de Deus.